Aeroporto de Guarulhos. Pedidos que permaneçam sentados e mantenham o cinto de segurança afivelado até que o sinal luminoso se apague. Mantenham seus aparelhos eletrônicos em modo avião até a abertura das portas. Ao desembarcarem, recebem as regras locais para uso desses aparelhos. Lembre-se de abrir com cuidado os compartimentos superiores. Sua bagagem pode ter sido deslocada durante o voo. Ao sair, confere se estão levando todos os seus pertences. Para nós foi um prazer compartilhar essa viagem com todos vocês. Obrigada por voar Latam. Esperamos que você tenha um excelente dia. Ladies and gentlemen, count on welcome to Guarulhos Centers Airport. Count upon the aircraft in a remote area and the light the rainbows. Outside temperature at 12 degrees, 52 Fahrenheit. Thank you. Thank you.
Tripulação, portas aí. Vamos.